Oba! Tudo em riba, meu povo, galerístico? Estamos chegando para mais um vídeo no canal do Gore. Hoje, dia 31 de julho, o ano não interessa. 31 de julho de 2000 e não interessa. Claro, não interessa, porque o ano tanto faz, né? Nós queremos saber o que acontece no dia, e hoje tem um dia que é um dia muito coisado. Mas é um dia que não é dia, né? Tem duas coisas que acontecem no dia de hoje. Mas nós não vamos falar de nenhuma das duas, porque eu acho que não convém, né? Então nós vamos falar só mais ou menos as coisas que tem coisa e deixa as outras coisadas pra lá, ok? 31 de julho, dia 212 no calendário gregoriano, 213 no bissexto, e faltam 153 dias para acabar o ano. Hoje, dia da mulher africana e dia do orgasmo, tá? Tem gente aí que segue o canal, que dá dislike, que faz uns comentários besteirentos aí. Falar, tá vendo? Eu falei que um dia tem um dia, não sei o quê. Mas é o dia, fazer o quê? Não tem problema. Porque é o seguinte, ó. Alguns anos atrás, algumas sexy shops inglesas na Inglaterra, inglesa na Inglaterra, fez uma pesquisa e disse que mais de 80% das mulheres inglesas não chegava no coisa, né? Aí acho que eles começaram a fazer uma campanha, um negócio. Aí eles instituíram o dia 31 de julho como dia do coisa pra coisar com os negócios. E quem sabe as mulheres, né? Chegar no negócio. Porque é complicado. Mas né, não vai falar disso hoje, também não vou falar da mulher africana. Só vamos falar que nasceu em 1948 o Hans Donner, designer. Ele é alemão com cidadania austríaca e brasileira. Pensa num cara multipaíses, paisísticos. Hoje também é aniversário do Wesley Snipes. Ele nasceu em 1962. Quem não lembra do filme Passenger 57, né? O Passageiro 57. Mas vocês não vão lembrar do Passageiro 57, eu tenho certeza. Vocês também não vão lembrar do. Eu assisti esses dias, esqueci o nome do filme. Não os federais. US Marshals, já assistiu? Não. Mas se eu falar do Blade, o Caçador de Vampiros, vocês vão saber. The Demolition Man, o Demolidor, dele e do Stallone, vocês vão saber também. Tem mais algum? Não, acho que é mais esses daí mesmo. Quer dizer, mais coisadão. Deve ter mais algum outro, mas eu não lembro. É o Blade, o Caçador de Vampiro aí, tá? Tem também, hoje aniversário do Éder Luiz, narrador. O 10 do rádio brasileiro. 1963, ele é da Rádio Transamérica. É o diretor da equipe. E também aniversário, nascido em 1965, do Nivaldo Prieto. Nivaldo Prieto, se eu não me engano, está na Fox. Eu não sei, vai. É o Nivaldo Prieto e o Éder Luiz, os caras tá coisado. E no momento Beleléu, hoje só tem um hoje no Beleléu. A mão tá no peito, ó. A mão no peito. Momento Beleléu é um oferecimento do canal Explodindo a Vaca. Num dia como hoje, em 1944, foi para o Beleléu Antoine de Saint-Exupéry, aviador e escritor francês. Ele nada mais, nada menos escritor do que o Pequeno Príncipe. Pequeno Príncipe. E ele tem uns histórias, uns negócios legais. Pesquisa ele aí. Tem uns livros, coisa curtinha, uns contos, contos que são histórias mais curtinhas. Vocês vão gostar, vocês vão gostar. Vocês vão achar legal. E que mais, hein? Interessantes coisas de hoje, ó. Em 1964, o Ranger 7 envia de volta as primeiras fotos de close da Lua com imagens mil vezes mais nítidas do que qualquer coisa já vista de telescópios ligados à Terra. Pensa numa imagem que você ia pensar que você estava na Lua. Eu até cuspi aqui no negócio, mas tudo bem. E em 1971, a missão Apolo, os astronautas da Apolo 15 se tornam os primeiros a andar em um veículo lunar. Há controvérsias da minha parte, mas tudo bem, todo mundo acredita, então vamos lá. Seguindo, para encerrar com o nosso vídeo, que hoje é muito curto, que é dia da mulher africana e dia do negócio aqui. Eu já falei no começo do vídeo, você não sabe, eu tá, não sei se eu vou deixar na tela, tá? Santo Inácio de Loyola e Germano de Auxerre. Esses são os santos do dia 31 de julho. E nós vamos ficar por aqui com mais um vídeo. Vamos dobrar o nosso papel, que está todo amassado, porque ele estava no meu bolso. Mas, obrigado por verem o vídeo até aqui. Vai ter vídeo aqui, vai ter card durante o vídeo. Vocês vejam, assistam mais um ou dois vídeos, caso vocês queiram se inscrever. Deixe o seu like e o seu comentário. Nós vamos responder, dar likes e coraçãozinho em todos. E voltaremos em uma próxima oportunidade. Muito obrigado pelas horas. E uma outra oportunidade. Muito obrigado pela presença e eu fui.